Olá, boa noite. Vamos para mais uma live do canal Alexandre Freitas Arte. Deixa eu entrar também aqui no canal. Eu estou só trocando aqui a paleta e estou aqui carregando as cores, tá? Estou carregando os cartuchos de cores aqui. Deixa eu colocar uma musicazinha. Já somos seis, agora somos sete. Estou recarregando aqui as cores enquanto o celular, o computador ali está abrindo para a gente colocar um pouco de música. Pronto, música, legal. Olá para todos, boa noite. Eu sou Alexandre Freitas, esse é o nosso canal de arte e vamos para mais uma noite de live, onde eu desejo aí que todos que estão presentes compartilhem para que outros possam também ingressar aqui no nosso, na nossa, no nosso entretenimento, né, da noite. Iniciei exatamente às 18h30, eu acho. Um pouquinho atrasado, né? 1 ou 2 minutos só. Mauro César, boa noite. Ana Cristina, boa noite. E Tina, boa noite. Pedi aí, pessoal, compartilhar essa live de hoje. Até agora somos seis. Eu já passei o mídia na tela, tá? E agora eu vou para a fase de conclusão do quadro. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. O computador parou de novo. Estou aqui carregando as cores enquanto o computador decide iniciar. Vamos ver se hoje também não fica caindo, né? Mas parece que sempre cai. Enquanto eu tiver com o celular sem 5G, embora que a tecnologia 5G não chegou para Pernambuco ainda. Tina, tudo bom, Tina? Como é que você está, Tina? Laurivânia, boa noite, Laurivânia. Laurivânia conseguiu baixar a aula das rosas, Laurivânia. Alessa Souza, boa noite. Pessoal, graças a Deus já somos seis. Falta ainda o pessoal curtir, né? Só tem uma curtida até agora. Falta aí o pessoal curtir para a gente começar a nossa aula de hoje. Hoje vamos pintar aí um cajuzinho, né? Vamos pintar. Falta o pessoal compartilhar, falta o pessoal curtir. Começou a curtir agora. Agora fomos para duas curtidas. Não esqueçam de curtir, tá? Não esqueçam de curtir. Já estamos em duas curtidas. E eu tenho aí presente agora meu amigo José Newton, Odair Rodrigues. É, Tina foi a primeira a curtir. Bora ver quem já tem o segundo, né? Vamos ver quem vai ser o terceiro a curtir. Já tem quatro curtidas. Nove pessoas presentes, quatro curtidas. Deixa eu mostrar aqui agora as cores que eu vou usar hoje. Eu vou usar o branco de titânio. Vou usar o alizarim. Vou usar o azul ultramar, verde esmeralda, amarelo de cádmio e vou usar esses dois vermelhos aqui, ó. Vermelho de cádmio e vermelho francês. Dois vermelhos. Tina tá dizendo que hoje ela foi a primeira a curtir. Já estamos com oito pessoas presentes e agora vamos começar, né? Ok, Alessa, eu acho que é Alessa, né? Alessa Souza tá no trabalho, em pleno sábado à noite. Legal, né? Tem gente que às vezes reclama porque trabalha no Ano Novo, porque trabalha no Natal, né? Eu acho que a gente deveria reclamar se não tivesse emprego, mas se você tem emprego, né? Bom, a página aqui não tá querendo abrir. Por enquanto eu vou seguindo direto aqui, tá? Eu já vou aproveitar para dar uma clareada do lado de cá. É, eu já vou usar aqui, ó, branco.
Branco, vou botar aqui um pouquinho de branco. Eu já vou dar uma arranhadazinha aqui. Lembrando que eu já passei o milho na tela, tá? Eu já passei o milho. Esse branco ele tem um toquezinho de amarelo. Branco com toquezinho de amarelo. Branco com toque de amarelo. Nessas partes aqui, ó, que eu deixei, que eu tirei um pouco da tinta na aula passada, eu já vou botar um pouco de branco com amarelo. Não estou acrescentando nada à tinta, a tinta está sendo colocada pura. E esse brilho eu estou colocando branco com amarelo. Branco com amarelo. O computador aqui está tudo travado, está tudo girando aqui. Vamos ver se ele vai destravar. Esse computador já está pedindo outro há muito tempo. Esse computador eu comprei na época que eu estava escrevendo TCC em 2017. Então, quer dizer, ele já tem aí 5 anos, mas já está cheio de problemas. 5 anos, mas já está todo problemático. Um computador jovem, mas já todo adoentado, né? Todo cheio de problemas. Deixa eu ver se ele abre aqui. Tá rodando, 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 mas não abre. Eu poderia já ter aberto antes. Deixa eu ver quem eu parei aqui. Eu parei, eu acho que é o Daí, né? Tina. Tina falou que foi a primeira. José Newton, já somos 13. É, aqui, até aqui tá tudo tranquilo. Lúcia, boa noite, Lúcia, seja bem-vinda. Lúcia, se eu não me engano, assiste sempre pela televisão, né, Lúcia? Bom, vou dar uma trabalhadinha aqui nas folhas. Eu vou usar aqui, ó. Eu vou trabalhar folha por folha, tá? Folha por folha. Eu vou pegar aqui, ó. Vou pegar o amarelo. O amarelo. Vou pegar um pouco do verde esmeralda. Um pouco do verde esmeralda. Deixa eu só entrar aqui também na página para poder conversar com vocês por lá, tá? O computador aqui voltou ao normal. E eu vou aproveitar aqui para entrar, porque eu fico vendo a referência no tablet e pintando pelo. Pronto, vou entrar aqui. Já somos 8, tá subindo. Eu acho que chegamos a 13, né? Eu sabia que quando eu fosse pintar esses cajus, não ia ter a mesma dinâmica, né? A mesma aceitação que as rosas. O pessoal gosta muito de flores. Bom, vou começar, tá? Ó, peguei aqui, ó, o branco, o amarelo, coloquei verde e vou colocar um pouquinho desse vermelho alaranjado aqui. Amarelo, verde e pouco de vermelho. Tá aí. Agora eu vou pintar folha por folha, tá? Folha por folha. A primeira que eu vou pintar é essa daqui da frente.
Vou trabalhar nela. Eu estou colocando aqui também um pouquinho de branco. Bom, a internet aí tá legal, vocês estão conseguindo ver, tá caindo, não tá caindo, me digam alguma coisa. O notebook tá dizendo que não tem internet, mas tá normal aqui, não tô entendendo. Desejo que a live não fique caindo hoje. Deixa eu ver quem foi que falou comigo. Kátia Mata, boa noite. Seja bem-vinda. Bom, aqui o notebook está dizendo que não tem internet. Mas a internet está pegando normalmente. Não estou entendendo. Bom, o notebook não está querendo conectar. Mas vamos embora, não tá caindo, né? Quem caiu aqui foi o pincel. Pronto, aqui eu fiz uma mistura de amarelo, verde e vermelho, e um pouquinho de branco. Pronto, voltou ao normal. Agora eu peguei um pouco de amarelo com verde. Deixa eu ver se a internet volta lá para a gente poder. Pronto, no contorno eu vou pegar aqui, ó, branco com amarelo para fazer no contorno, tá? Franklin, boa noite. Os dias de suas lives. Franklin, ultimamente não tem tido um dia exato, não, tá? Porque, como eu tô meio em momentos corridos, os dias exatos são segunda, quarta e sexta. Mas você vê, hoje é sábado, né? Ontem não teve e hoje está tendo. Porque, assim, quando eu chego de algum lugar que eu chego muito cansado, que não dá para fazer, aí eu adio para outro dia. Mas os dias certos mesmo é segunda, quartas e sextas, tá? Logo, logo, quando eu terminar as encomendas, eu vou tentar fazer live quase todo dia, nem que seja live pequena, tá? Que pena, né, Lúcia? Lindomar Santana, boa noite. Hoje ela está no celular. Ela sempre assiste na televisão, mas hoje está no celular. Vamos tentar abrir aqui de novo. Aparentemente a internet voltou ao normal aqui no tablet. Ó, aqui eu já coloquei amarelo com um pouquinho de branco para trabalhar uma luzinha aqui nas bordas. Amarelo com branco, tá? Na verdade, não é amarelo com branco, é branco com amarelo. Porque tem muito mais branco do que amarelo. No celular não é tão bom. É bom que você coloca de lado, né? Quem tem um celular grande. Lindomar, boa noite, meu amigo Lindomar. Desejo não pular ninguém. Deixa eu abrir aqui no tablet, no notebook. Para ficar acompanhando pelo notebook. Parece que a internet aqui voltou ao normal. Pronto. Aqui eu vou começar a fazer como se fosse. Branco com amarelo, tá?
branco com amarelo. Você pode até pegar aqui, ó, já o branco com amarelo e dar um toquezinho de alaranjado e já começar a contornar algumas folhas. Por exemplo, ó, aqui tem uma. Aqui já tem outra. Tô entrando aqui no canal para assistir junto com vocês. Já somos 10, éramos 6, passamos para 9, chegamos a 10, agora estamos em 11. Pessoal, compartilhem lá no grupo. Só lá no grupo que eu criei tem 70 e poucas pessoas. No grupo de rosas tem mais de 40 pessoas. Eu acabei de avisar lá nos dois grupos que iríamos ter live hoje. Se só um grupo meu tivesse aqui, a gente teríamos aí mais de 70 pessoas. Vamos ver se o povo vem para cá, né? Beleza. Deusa, um grande abraço, Deusa. Muito obrigado. Boa noite, meu amigo Manuel. Seja bem-vindo. Domingos Sávio. Pessoal, essa semana foi aniversário do Domingos. Vamos desejar a todos aí um feliz aniversário ao nosso amigo Domingos Sávio. Domingos Sávio fez aniversário. Eu não sei se foi ontem ou foi antes de ontem, ele vai dizer aí. Mas ele está aniversariando. Vamos desejar aí, né? Um feliz aniversário ao nosso amigo Domingos. Mas comemore sim, meu amigo. Acho que você tem motivo para não comemorar. Mas se você olhar bem, você talvez tenha muitos motivos também para comemorar. Se a gente olhar direitinho, sempre tem um motivo para comemorar. Eu sou uma pessoa muito positiva, tá? Muito demais. Mesmo que as coisas não estejam lá muito boas, eu prefiro olhar sempre pelo lado positivo. Eu sempre acho que tem alguém que queria estar no meu lugar, né? Pois é, mas não é só você não, viu, Domingo? Muita gente já passou. Boa noite, Adriana. É, pois eu nunca deixo de agradecer, viu, meu amigo Domingos? Eu também já passei por muitas coisas, às vezes até ainda passo, mas eu não baixo a cabeça. Eu sempre agradeço a Deus pela vida e pela oportunidade e sigo em frente. Nunca desisto. Nunca, nunca. Sempre você vai encontrar um motivo aí para continuar, certo? Vamos lá, agora já chegamos a 14, vamos chegar a 15, 20. Quando chegar a 20, eu vou agradecer aí, tá dependendo de vocês. Para a gente chegar a 20. Vamos ou não vamos chegar a 20, Laurivânia? Diz aí, Laurivânia. Se a gente vai chegar a 20 ou não vai.
A gente não pode diminuir, a gente tem que ir aumentando, né? Lá em passada tava com 30 e pouco, hoje não chegamos a 20 ainda. Pois é, engraçado, né? Um grupo lá com 70 e tantas pessoas e as minhas lives não batem 40. Vou entender, quero entender isso aí, mas não consigo. Vamos lá, um dia a gente bate. Beleza, agora eu vou trabalhar, ó, sempre agora pegando logo um pouquinho da luz, porque se botar a sombra, depois eu não consigo mais botar a luz. E aí, vamos fazer agora uma força para a gente chegar a 20, a gente está em 16. Ó, começa a contornar aqui essas partezinhas onde você identificar uma folha. Você já vai girando ela. Olha, já estamos subindo. Agora chegamos em 16. Estávamos em 14. Vamos compartilhar. Olha aí, lá em Juazeiro está chegando a época do caju. Manuel, compartilha lá na família da arte. Compartilha também nos dois grupos. No grupo das rosas, no grupo do Cristo, no grupo da live. Vamos lá para a gente passar de 20. Eu não posso ir caindo não, né? Semana passada a gente foi lá e fizemos live na quinta e chegamos a bater aí mais de 30. Hoje não pode ser menos de 30, né? Não pode. Senão eu vou parar de fazer live desse jeito. Não vou mais querer fazer live. Se só tiver descendo, né? Cada dia descendo mais. Eu vou embora vender minhas tintas. E vou. Vamos lá, galera. Vamos que vamos, né, Laurivânia? Ó, aqui eu já começo a trabalhar um pouquinho de luz. Ó, aqui nessa parte que eu dei uma clareada. Eu estou usando mais branco com amarelo. Paramos em 16. Vamos ver se chega mais. Não sei se está acontecendo outras lives por aí. Tá meio cedo ainda. O pessoal que faz live não faz live essa hora ainda não, né? Bom, vou ensinar vocês a pintar. É o Crato. Você é do Crato, né? É vizinho de Juazeiro, não é isso? Na cidade do Crato. Maria Goretti, boa noite. Pessoal, chegamos a 17. E vamos subir, vamos subir. Vamos dizer que tem Laura Ivânia. Vamos que vamos. Agora eu vou começar a dar uma trabalhadazinha na castanha. Preste atenção na cor da castanha, preste atenção, ó. Branco, azul, vermelho e amarelo. Branco, vermelho, azul e amarelo. Professor, ficou muito amarelado. O que é que eu faço? Pouquinho de branco, pouquinho de azul. Branco, vermelho, azul e amarelo. Ivoneida, boa noite, Ivoneida.
Pessoal, se alguém que está aqui na live não foi inscrito aí no canal, só falta uma pessoa para a gente fazer 5.600. Eu estou com 5.500 e quase 5. Não, não está com 600 ainda não. 5.589. Ainda faltava acho que 8, nem sei. Deixa eu ver aqui. Pera aí, vou dizer agora. Vou dizer agora. A gente está agora com 4.589 inscritos. Faltam apenas 11 para a gente chegar a 4.600 inscritos. Logo vamos chegar a 5 mil e vamos em frente, tá? O canal está crescendo dia e noite, cada dia crescendo mais. Vamos lá, vamos lá, vamos que vamos, vamos que vamos. Agora eu peguei aqui, ó. Vou botar um pouquinho de vermelho. Vermelho, azul e amarelo. E eu vou trabalhar uma camadinha bem fininha. Aqui, ó. Bem fina, tá? Fina, fina, fina. Nessa parte da castanha. Vou colocar agora um pouquinho mais de azul para ela ficar um pouquinho azulada. A cor da castanha foi vermelho, azul, amarelo e branco. E uma camadinha bem fininha, ó. Para fazer a parte da castanha. Não é branco com preto, não, viu? Não é branco com preto. É branco, vermelho, azul e amarelo. Esquece preto. Obrigado, Laurivânia. Só tá faltando gente para entrar. A gente não batemos 20 ainda. É incrível. Hoje está sendo o pior da pior live que eu fiz hoje de pessoas, né? A live tá ótima. Agora eu estou dizendo de pessoas. Hoje está complicado. Eu não sei se está tendo outro professor aí fazendo live. Pessoal lá do grupo. Cadê o povo lá do grupo, hein? Cadê o grupo da live? Tem 70 e poucas pessoas lá no grupo. Não apareceu nem quase ninguém. Pessoal do grupo, alguém compartilhou lá no grupo? Grupo da live, cadê o povo? Agora eu coloquei, ó, azul sem branco, ó, vermelho e um pouquinho de verde. Azul, verde, vermelho. Cadê o povo do grupo de rosas? O povo do grupo de rosas só quer saber de rosa, é? Beleza, compartilha também na do Cristo, compartilha lá na família da arte. É, talvez seja o tema mesmo. Mas deixa eu compartilhar aqui também no Facebook. Eu também vou começar a compartilhar aqui. Pera aí. Compartilhar no Face para ver se eu arrasto o pessoal do Face. Tereza, boa noite. Bom, galera, chegamos aí a 20. Agora deixa eu compartilhar. Eu estou compartilhando também. Agora eu vou compartilhar lá no Instagram. Deixa eu compartilhar no Instagram. Obrigado, Adriana. No Instagram só compartilha pessoa por pessoa. Tô compartilhando aqui, tá? Vamos compartilhar, vamos compartilhar. Eu também tô compartilhando. Vamos ver se passa de 20. Já chegamos em 20. Agora vamos tentar passar de 20.
Então, eu já vi que o pessoal só quer saber de pintar rosa mesmo, né? Se não for rosa, o pessoal não quer. Mas vamos lá, vou continuar, tá? Nessa parte da castanha, eu coloquei o seguinte: eu coloquei branco, eu coloquei azul, ó, branco com azul, vermelho e amarelo, ou amarelo ou verde, tanto faz. Vou colocar aqui um pouquinho mais de azul. O pessoal quer pintar só rosa, vocês não cansam de rosa não, é? Hoje eu vou pintar esse caju e na próxima aula a gente vai fazer araras. Rosa vai ter o um vídeo lá no YouTube, vai ter o um vídeo de rosa lá. Eu vou terminar aquela telinha de rosa que eu tava fazendo. Eu vou ver até se eu termino ela amanhã. Amanhã bem cedo. Eu vou fazer essa live. Anabela, boa noite, Anabela. Seja bem-vinda, Anabela. Ó, aqui eu já coloquei um pouquinho mais de amarelo com vermelho. Ó, aqui eu já vou botar, ó, presta atenção. Aqui eu coloquei um pouquinho de amarelo, um pouquinho de vermelho e um pouco de verde, mas eu coloquei mais amarelo e vermelho do que verde, tá? Para trabalhar aqui, ó, na base, para deixar uma base avermelhadinha. Um pouquinho de verde, verde, vermelho e amarelo. É, eu não consegui ver, não consegui entender bem essa questão do super chat não, viu? Eu ainda estou pesquisando aqui ainda. Herbert meio que me abandonou um pouco. Pois eu vou ver isso aí. Eu acho que na segunda-feira a gente já começa. A gente já começa esse tal de super chat aí. Na segunda. Eu dei uma pesquisada, mas eu não consegui. Aqui eu estou botando vermelho com verde, ó. Peguei aqui, ó, vermelho com verde para fazer marrom. Não sei se vocês sabem, mas vermelho com verde dá marrom. E eu agora já estou trabalhando aqui essa parte da castanha. Vermelho com verde dá marrom escuro. Resumindo, não precisa comprar marrom. Você já tem praticamente quase todos os marrons aqui. Manga aí. Figos. Se eu faço, eu faço pintura de tudo, meu amigo Domingos. Até agora eu não tenho nada que eu não pinte. Só lembrando aos meus amigos aí que pintam que nessa pintura aqui eu acrescentei o mídia até, tá? É, também não fiz não, Laura Ivânia. Eu não saí quase de casa ontem e eu termino esquecendo. É muita coisa para eu lembrar. Mas eu vou tentar me lembrar amanhã. E deixar um papel aqui do lado, né? Aqui, ó, com WhatsApp. O Instagram. Lembre-se que essa parte aqui do caju é branco. Vou repetir aqui, ó. Branco, amarelo, vermelho, ou azul ou verde. Vou botar verde, tá? Não vou trabalhar com azul, não. Vou lembrar de colocar o papelzinho aqui do lado, né? Para pegar também a parte do Instagram.
Essa cor aqui que eu estou colocando é branco, vermelho, azul e amarelo, tá? Branco, vermelho, azul e amarelo. Passamos de 20, né? Chegamos a 22. 22 pessoas. Obrigado, Ivoneida. Lembrando que essa técnica que eu coloquei aí, eu chamei de técnica realista, tá? Todo mundo sabe o que é uma técnica realista, né? É uma técnica que se preocupa em fazer os detalhes muito parecido com a realidade. Então, usando só vermelho, verde, amarelo e branco, você já consegue pintar um quadro realista. Então não precisa ter aquele montão de tinta para fazer um belo quadro. Dá para fazer um quadro bonito sem precisar de muito. Eu estou perguntando se tu já fez uma live de mangas ou sem ser live. Já fiz. Tem uma tela de natureza morta que eu fiz manga. Manga espada. Agora é um dos vídeos bem antigos, tá lá embaixo. Você vai ter que clicar em vídeos e descer aí para procurar. Se você descer lá embaixo, você vai encontrar. Tem uma aula pintando mangas. Mangas não, né? Manga, porque só foi uma. Aqui eu já estou mudando um pouco, ó, colocando um pouquinho de vermelho. Agora eu vou trabalhar um pouquinho de luz na castanha. Eu vou pegar novamente o branco com o amarelo. Tá aqui, ó. E vou começar a jogar um pouquinho de iluminação aqui na castanha. Aqui eu já estou colocando um pouquinho de amarelo com branco e um pouquinho de alaranjado ou um pouco de vermelho. Beleza, Domingos? É, eu estou vendo que o pessoal gosta mesmo é de rosa, né? Eu imaginava que o público ia ser pequeno, mas eu pensei que não ia ser tão pequeno assim, porque por causa da didática, né? E um tema que é bonito. Eu acho que muita gente não sabe pintar caju. Eu já vi umas pinturas de caju por aí. Eu não comento, né? Não posso estar comentando o trabalho dos outros, mas não ficou muito bom não. E caju não é difícil pintar, porque só usando amarelo, vermelho e verde. Você já consegue pintar. Mas eu acho que é porque a minha popularidade não está assim tão em alta ainda, né? Ainda não está. Eu ainda vou ter que trabalhar a questão da divulgação. Eu vejo às vezes professores fazer live assim tão simples. E lá tem 90, cento e poucos alunos assistindo, mais pela popularidade do professor do que propriamente pelo tema. Então a questão da popularidade conta muito. Não pense que tudo é só questão de tema ou de qualidade, não.
É só falar um oi nos pics que o professor responde. Não entendi, Lorivana. Boa noite, professor Alda Lemos. Boa noite, Alda. Beleza, já vamos aí com 26 joinhas e vamos com. Temos aí 22 pessoas assistindo. Mas é interessante porque a gente tem um grupo, né? A gente tem um grupo forte com 70 e poucas pessoas. Eu nem estou falando do pessoal que não é do grupo, eu estou falando do pessoal do grupo, né? Que não aparece. O curso online é só você fazer o Pix. E eu envio direto pelo WhatsApp, viu, Thiago? Depende, depende. Se for o curso de rosas, é um pagamento só. Se for o de flores, você pode parcelar, né, no cartão. Eu já não estou mais fazendo pagamento mensal. Eu estou parcelando no cartão ou à vista. Se for à vista, ainda dou desconto. Mas pode parcelar no cartão até em 10 vezes, se você quiser. Aí a gente tem o curso de paisagem, a gente tem o curso de flores, curso de pássaros, curso de natureza morta, mas o natureza morta está parado. Beleza, Laura Ivani. Eu vou colocar o número do Pix e também do WhatsApp, tá? Vou colocar o que é um só. Tanto pode falar comigo, como também pode enviar o Pix por esse número aí, ó. Esse número que eu estou mandando agora, ele é o WhatsApp e ele é Pix. O outro WhatsApp é esse aqui, ó. Mas esse não é Pix. Pronto, tem esse outro aí. Todos os dois são meus, tá? O 88, que é o de cima, ele além de ser WhatsApp, ele também é Pix, tem chave Pix nele, beleza? O 88. Agora eu vou começar a colocar as partes escuras nas castanhas. Beleza! Vamos lá, essa tela vai ficar muito bonita, bem realista, tá? Agora eu fiz uma mistura de verde com vermelho para fazer um marrom escuro. E aqui eu vou dar umas manchinhas por aqui, ó, como se fossem umas manchas na castanha. Eu sou muito fã de natureza morta. Sou muito fã também de animais que são os figurativos, né? A gente vai começar um mini curso de cavalo. Eu vou terminar o do Cristo essa semana, para a gente já começar o do cavalo na outra semana. Então, quem quiser fazer aula de cavalo, a live do cavalo, o mini curso do cavalo, vai custar R$ 100. Serão aproximadamente de 8 a 10 aulas. Eu vou mostrar para vocês aqui qual é a tela do cavalo. Professor, que tela do cavalo é essa que você vai pintar? Deixa eu mostrar aqui para vocês, para quem quiser acompanhar o passo a passo dessa linda tela. Deixa eu ver se eu acho aqui rapidinho. A gente vai pintar uma sequência de figurativos, tá? Depois do Cristo tem o cavalo. Deixa eu ver se eu acho aqui o cavalo dentro d'água. Claro que a gente vai fazer algumas mudanças para não ficar exatamente igual.
Visualmente eu não estou visualizando aqui. Eu vou ter que procurar depois. Mas eu me lembro que eu já mostrei aqui alguma vez. Depois eu procuro. No momento eu não estou visualizando. Vamos continuar aqui, tá? Aula 3 do Cristo. Amanhã eu vou mandar aula 3 e aula 4. Mas hoje eu vou deixar para mandar amanhã, viu, Laura Ivânia? Amanhã eu mando. A gente vai terminar o do Cristo a semana agora. O Cristo vai ser terminado essa semana. Essa semana a gente vai terminar todas. Não vai ficar mais nenhuma para a semana que vem. Essa semana vamos pintar. Vamos terminar o Cristo. Tiago falou o quê? Não entendi. Tião Leite? Ah, não é Tiago, não. É Tião Leite. Eu entendi Tiago. É porque eu estou um pouco afastado, viu, Tião? Eu disse Tiago. Boa noite, Tiago. Seja bem-vindo. Ou, Tiago não, Tião, né? Tião Leite. Ó, eu escureci um pouquinho aqui na base da castanha. Vou escurecer também um pouquinho por aqui. E vou manchar um pouco aqui. Aqui eu vou colocar um pouquinho de amarelo com vermelho. Aqui, ó. Depois que ele secar, você pode dar mais uma trabalhada nele, tá? Agora eu vou voltar para trabalhar as folhas e depois eu volto para trabalhar um pouquinho mais o caju. Vou colocando aqui, ó, verde, amarelo e um pouquinho de vermelho francês para trabalhar um pouquinho as folhas. Verde, vermelho e amarelo. Depois eu vou voltar pro caju, tá? Essa semana a gente também vai ter início a nossa loja de quadros. Nossa loja de quadros com já temos aí alguns artistas, tá? Na loja de quadros já temos a presença de Marisette. Já temos a presença de Alexandre Saraiva, já temos a presença de Ricardo, já temos a presença de Alexandre Freitas, Oberdan, e já temos a presença de outra pessoa, só que agora eu não lembro o nome, mas já temos seis pessoas, seis artistas presentes na loja. Então você que é artista que quer vender os seus quadros, que tem um monte de tela guardada em casa. Outra pessoa também que quer, Dona Antonieta Cavalcante, também vai entrar na loja. Então vamos ter aí muitos artistas. Tem vaga ainda para entrar, tá? Professor, como é essa tal loja? É uma loja de quadros, onde você poder colocar o seu quadro. É como se fosse uma revista online. Você vai ter um espaço só seu, com sua fotografia, com um pouco da sua biografia e do lado, na parte embaixo, né, de você, da sua foto, da sua biografia, vai ter seus quadros com preços. E a gente vai tentar vender o teu trabalho, tá? Vamos divulgar para o máximo de pessoas. Médicos, engenheiros, arquitetos, geral, tá? Empresários. Vamos divulgar também para alguns empresários do México, dos Estados Unidos,
É, galera, você vai poder vender seu quadro até para fora do Brasil, já pensou? Para entrar, tem que divulgar pelo menos quatro peças, quatro obras. Pelo menos quatro. Por quê? Porque você vai ter uma página dentro da loja. Então, essa página, você já pensou você ter uma página com uma tela só? Não tem lógica, né? E também a loja de material, eu já liguei para as empresas, já estou fazendo compra. Essa semana já sai a primeira compra de tintas da Cofix. Então, pessoal que quer Cofix, semana que vem já vou fazer a primeira compra. Já começa a vender Cofix. Comecinho de outubro, a gente já vai ter tinta da Cofix para comprar ou para vender. E não vamos vender caro, tá? Eu acho que vai ser a loja mais barata da internet e o frete mais barato da internet. É como eu falei, é uma loja que foi criada de artista por um artista para os artistas. Então a gente não vai visar só lucro, tá? Vamos tentar trazer aí o melhor preço da internet. E além do menor preço, ainda vai ter a parte social. Uma parte do valor adquirido na loja do lucro vai ser destinado para ajudar alguns artistas. Então, quando você estiver comprando material na nossa loja, além de você estar comprando seu material, você ainda vai estar ajudando um outro artista aí que a gente vai fazer várias campanhas sociais para ajudar, né, para levantar fundos, para a gente adquirir material para ajudar aí um monte de gente. Beleza? Vamos tentar ajudar o máximo de pessoas possível. Vamos tentar criar aí uma engrenagem onde a gente não vai parar de ajudar. Vai ser a melhor loja da internet, galera. Vai ser a melhor loja da internet. Você nunca viu nada parecido. É um lugar onde você vai poder vender seus quadros, vai poder comprar material, vai ter live, vai ter apresentação de material, vai ter tudo. Então não saiam de perto, fiquem sempre por perto da gente que vai ter muita novidade, tá? Vamos ajudar muita gente. Vamos fazer essa loja bombar. E até eu tô muito ansioso, viu, Laurivânia? Se você tá ansiosa, imagina eu, né? De ver aqui chegar as tintas, as caixas de tinta, as telas, os pincéis. Já fizemos contato com a Condo, já fizemos contato com distribuidora de tela. Vamos fazer contato com a distribuidora de tinta, já fizemos contato com a Cofix. A Cofix já mandou tabela de preço para a gente escolher o material para a gente comprar. Comecinho de outubro já tem loja funcionando, tanto a de quadros. A de quadros já quero botar para funcionar já semana que vem. Fui comprar almoço, né? Que dia de sábado a gente não faz almoço. E eu me deparei com uma cliente que já tinha me comprado um quadro de rosas do passado. Ela disse: Alexandre, não tenho mais aquele quadro. Tu tem mais quadro aí? Tu tá pintando. Ela disse: ah, mas eu não queria mais naquele estilo que tu pinta, não. Eu queria um abstrato. Então vejam só, se a loja tivesse já montadinha, mas eu já anotei o telefone dela. Eu já passava o link da loja e lá ela já ia encontrar você, que é pintor de abstrato, você ela já ia encontrar lá na loja. Então você ia poder já vender seu quadro, né? Ela já ia olhar tal. A loja de material já começa em outubro. Outubro a gente já vai ter tinta, já vamos ter tela, já vamos ter pincel. Outubro já começa, beleza? A gente tá chegando na metade, né, de setembro. Ou já estamos na metade, já passamos da metade, né? E eu já falei com a Cofix já está consciente do nosso pedido que eu vou fazer esses dias agora, essa semana de preferência. E vai estar chegando mais ou menos no começo do mês. Quando chegar, eu já começo a colocar na loja. Já para começar a vender. Já vou ter noção de preço. Amanhã eu vou ter reunião com o contador.
O cadastro já começou, né? O cadastro já começou. Já pode fazer cadastro na loja. Professor, para que cadastro? Porque a gente já vai ter seu endereço. Quando você quiser comprar, a gente já tem o teu endereço. É só você ir lá na loja, escolher, fazer o pagamento e a gente já tem o teu cadastro. A gente só vai fazer o quê? Enviar. Esse cadastro é pessoal, não vai ser dividido com ninguém, lugar nenhum. Podem ter certeza disso, tá? Não é como aquelas lojas, né, que você faz um cadastro, daqui a pouco 200 lojas começam a ligar para você, tá? Não tem esse perigo de isso acontecer. Isso eu garanto para vocês. São 30 para quadro. Não, a gente não é mais 30, é 40. A gente tentou fazer por 30, mas a gente viu que pelos custos que a gente vai ter, não dá para ficar por 30. Vai ficar 40. Só que o seu quadro só sai de lá quando vender. Você pagou os 40, você não tem que pagar mais 40 no próximo mês. Você já, seu quadro vai ficar lá, a gente vai ficar tentando vender. Só o quadro que você vender, né? Já tira todo o seu investimento. Eu acho que vale muito a pena. Eu mesmo vou colocar todos. Ah, Alexandre, mas você é o dono. Sim, eu sou o dono, mas eu também vou ter que cobrir do meu, né? Porque a loja, tanto de quadros como a loja de material, ela é uma empresa, tá? Ela é uma empresa, eu não vou poder tirar dinheiro dela por um bom tempo. Ela vai ficar girando por si só durante 6 meses. Por isso que eu vou continuar, ter que continuar colocando live, vendendo cursos, porque durante 6 meses não vai sair nem um centavo da loja. Todo o dinheiro irá girar dentro do próprio crescimento da loja. Então, eu não vou poder tirar nada da loja durante 6 meses. Só depois de 6 meses que eu vou decretar um salário para mim. Não vai ser o pagamento, né? Vai ser um salário. E aí eu vou receber salário da loja, tá? Eu não vou tirar o dinheiro da loja. O dinheiro da loja é da loja, é uma empresa, né? Eu vou ser funcionário da empresa. Porque essa loja ela tem que continuar crescendo, ela não pode parar de crescer. Para ela poder beneficiar todo mundo, ela vai ter que continuar crescendo. E aí, para vocês terem uma ideia, vai ter dois contadores acompanhando tudo. Vai ter uma parte contábil muito pesada, tá? Para nada dar errado. Essa loja não pode dar errado, mas para dar certo vai depender de vocês, tá? Se vocês. Sempre que precisar de material, adquirir lá, você além de estar ajudando outras pessoas, você vai ajudar essa loja a dar certo para a gente poder ajudar outras pessoas. Eu vou trabalhar 8 horas por dia para a loja durante 6 meses sem receber nada. Já pensaram aí? Eu vou ter que me virar nos 30, né? Se vira nos 30. Meu amigo Jobson, seja bem-vindo. Eu já estou aqui dando detalhes. Agora eu vou fazer um pouquinho a cor mais escurinha para pintar aqui dentro desse espaço. Lembrem que eu não mexi ainda no caju, tá? Eu estou trabalhando mais a parte das folhas. Eu vou visitar os ateliês aqui em Recife, vou falar com os professores, vou visitar os ateliês dos artistas, né? Vou sair conversando aí com muita gente, vou fazer tudo que eu puder para que dê certo. Vou trabalhar muito, tá? Trabalhar muito. Só que eu sei que não depende só de mim, né? Depende aí também da ajuda de vocês. Agora eu vou fazer o verde escuro, como é? Azul escuro, verde escuro e vermelho escuro. Verde, azul e vermelho. Eu vou fazer um trabalho de formiguinha. Eu vou sair de ateliê em ateliê, conversando com artistas, né? Tanto para eles colocarem os quadros dele na nossa loja,
como também para eles nos adquirirem material, comprar tinta. Tela, não sei, né? Porque às vezes cada artista tem gosta de um tipo de tela diferente, mas tinta, pincel, solvente. E a vantagem da nossa loja é que o artista não vai precisar sair do ateliê para receber o material. Eu acho que não tem esse trabalho aqui, eu nunca vi. Eu sempre tenho que entrar na internet, esperar 5 dias, 3 dias, 10 dias para chegar. No nosso caso, aqui em Recife, a entrega vai ser em 24 horas para o pessoal daqui de Recife. Pernambuco vai ser 48 horas. E os outros estados vai mudando, né? Dependendo da distância, a gente vai variando aí o tempo de entrega. Mas tipo, Jandira tá lá em Boa Viagem, ela compra. Sim, boa noite, viu, Jandira? E aí ela compra tinta acrílica, ela quer verde esmeralda acrílico, quer branco. Então ela pede hoje, amanhã já tá lá na casa dela. Amanhã pela manhã ela vai estar recebendo. Ou até hoje mesmo, né? Ou até hoje mesmo, quem sabe? Obrigado, Idaci. Eu acho que vocês viram que eu trabalhei esse quadro só em duas etapas, né? Eu trabalhei um dia e hoje é o segundo dia. Então quer dizer que dá para terminar o quadro em 2 dias. Isso se você estiver usando Cofix, tá? Se você estiver usando Acrilex, como muita gente usa, e eu não tenho nada contra Acrilex, só que a Acrilex ela tem um defeito. Ela tem muito óleo de linhaça. E o que é que isso representa? Representa que é uma marca que demora muito a secar. A Acrilex tem até umas cores bonitas, mas ela demora muito a secar. Esse aqui é o problema. Vamos também trabalhar com Rembrandt, já pensaram? E vamos também trabalhar com Van Gogh. Então, pessoal que nunca tiveram acesso à tinta importada, porque não conhece ninguém que mora fora, nos Estados Unidos, na Europa, né? Pois bem, não precisa mais conhecer ninguém, beleza? Alguém quer saber o nome da nossa loja? A gente já tem loja. A nossa loja é a. Nem eu lembro agora, deixa eu olhar aqui rapidinho. É porque é só o A. A Freitas. Esqueci agora, esqueci. Até porque só olhando pelo celular mesmo. Mas a loja já tem nome. Agora tá aqui no papel, não sei onde é que tá o papel, tá por aí. Mas eu já tenho um nome. Deixa eu ver aqui se eu acho. Não, tá aqui não. Só olhando pelo WhatsApp mesmo. Não lembro. Mas é a Freitas Arte, é alguma coisa assim, tá? E começa em outubro, tá? Outubro a gente começa para não parar nunca mais. Vamos embora. E o sonho futuramente é a loja física, tá? O objetivo futuro é a loja física. Loja física com espaço para cursos e espaço para exposição. Então, vamos supor que Laurivânia. Olha aí, a Laurivânia me ajudando, né, Laurivânia? AF Freitas Artes, olha aí o nome da loja, galera. Obrigado, minha secretária Laurivânia. AF Freitas Artes, esse é o nome da loja. Essa é a razão social, né? Ok, Laurivânia me salvando aí. Muito obrigado, Laurivânia. Valeu, Laurivânia. AF Freitas Artes é o nome da loja, tá?
É o nome da nossa loja, já existe, tá? Só falta começar a vender. Julie, eu vou atrás, viu? É, eu vou atrás, eu vou procurar saber como é que eu faço para entregar a Julie. Eu quero representar a Julie aqui em Pernambuco. Jolies, né? Jolies. É, eu já ouvi falar, vou atrás. Eu vou vender também Rembrandt, vou vender Van Gogh, vou vender Cofix. Essa tela, ela mede 30 por 50. 30 por 50. Zezé Borges, boa noite, Zezé. Bom, Zezé, dentro do possível, né, a gente vai caminhando. Ultimamente eu tô achando tudo muito caro, não sei se sou eu que tô achando. Mas vamos embora, a inflação tá atorando todo mundo no meio, né? Mas a gente tem que se virar, vamos lá atravessar esse momento do país, né, do mundo. O mundo todo tá sofrendo inflação. Mas eu tô bem, tirando esses apertozinhos aí, a gente vai sobrevivendo. Eu chamei Rosemary de Rosemary, mas é Rosemary. Rosemary Luchtenberg. Rosemary Luchtenberg. Eu acho que é isso, né, Rosemary? Ela não pode falar, né? Mas eu disse Rosemary, mas não é Rosemary, não é. Rosemary, tá? Esse é o nome dela. Lindo, né? Lindo. Que nome bonito, muito bonito, eu gostei. Bom, agora eu peguei aqui um pouquinho do vermelho de cádmio e já vou começar a dar umas coresinhas aqui no caju, ó. Já coloquei um pouquinho de vermelho de cádmio aqui. Esse, eu vejo, desculpa, de cádmio não, o vermelho francês. Eu já coloquei um pouco dele aqui. Vermelho francês e vermelho de cádmio. É, Rosemary, ela também vai estar na nossa loja. Se ela puder um pouco falar um pouquinho aí da história dela, né? Ela que é uma grande artista, pessoal, pinta há mais de 20 anos. Veja o nível que a gente vai ter na nossa loja. Artistas como, por exemplo, Oberdan, que já expôs em vários lugares, né, no Brasil. Não sei se ele expõe no exterior ainda, mas é um grande artista. Geisa, boa noite, Geisa. Ó, aqui eu já vou colocando, ó, um pouco de vermelho por aqui. Eu já vou fazendo meio que direto, tá? Um pouco de vermelho aqui, ó, só um arranhãozinho assim. Lembrando que eu já passei o milho aqui na tela, tá, Newton, pessoal aí, ó, passei já o milho. E já vou acrescentando aqui algumas cores. Esse vermelho, ele também vai se refletir aqui, ó, no outro caju. Ele vai refletir porque ele está muito perto. Aí aqui vai ficar meio alaranjado. Já aqui nesse meio, eu vou colocar um pouco de amarelo no vermelho francês. É, eu tenho fé e eu tô na luta, né? Eu tô sempre lutando. Eu não paro, não desisto, não entrego, eu não aceito. Eu tô sempre aqui na luta. Já tem site, Jandira. O site é Alexandre. Pode colocar aí no Google. Coloca no Google aí agora. Alexandre Freitas Artes. Já vai aparecer o site. Alexandre, a gente tá modificando aí no site. Mas o nome do site é Alexandre Freitas Arte. O nome da loja é Até eu esqueci agora. Eu tenho que decorar ainda o nome, eu não decorei ainda o nome da loja. AF Freitas Artes, né? A Olivana me ajudou aí, mas a mente tá fraca. Olha aí. AF Freitas Artes é o nome da nossa loja, tá? E o site. O site é Alexandre Freitas Arte. Se você colocar no Google aí do seu celular, Alexandre Freitas Arte, já vai aparecer o site com os cursos.
Aí a gente vai acrescentar aí a loja de material e vamos acrescentar aí a loja dos quadros. A F Freitas Artes, é isso mesmo. Essa é o nome da loja, tá? Rosemary, não esqueça de mandar os seus quadros, porque o site dos quadros já está sendo montado, né? Já tem aí seis artistas. Quem são os seis? Temos aí Ricardo, não lembro o sobrenome dele agora, se alguém lembrar aí, lá do grupo da gente. Vai ficar gravado, com certeza. Olha o nome da nossa loja, AF Freitas Artes. Esse é o nome da nossa loja. Nossa, porque ela não é minha não, tá? Ela é de todos nós. Ela vai beneficiar todo mundo. Eu sou o sócio majoritário, né? Mas todos somos sócios dessa loja. É uma loja criada de um artista para os artistas. Eu sou o sócio majoritário. Mas a loja é de todos nós. Você está em casa querendo pincel, querendo tela, não sei comprar na internet. Fala comigo, eu ajudo você. Você faz o Pix, a gente já tem o teu cadastro. Pronto, a gente só faz mandar, mais nada. Qual é a dificuldade que você vai ter? Nenhuma. Pessoal, eu quero passar o cartão em 3 vezes. Passa na hora. Não vai ter dificuldade nenhuma. Zero dificuldade para comprar, porque você vai falar direto com o dono. Qual é a loja que você fala com o dono? Qual é? Eu não sei, eu não conheço nenhuma. Vai ficar gravado assim, tá? Agora eu estou acrescentando branco, laranja e amarelo. Branco, vermelho e amarelo. Para essa parte aqui, ó. Para quem perguntou aí que vai ficar gravada, tá? Aqui eu já estou colocando um pouco de cor branco, já estou usando branco, né? Porque eu estou querendo pintar meio direto, embora que depois eu vou dar uma voltar aqui, vou dar uma ajeitadinha, mas eu já estou querendo pintar meio que direto aqui. Então, essa coisa que vocês tinham antes dificuldade de comprar material, a partir de outubro, esqueçam, tá? Isso não vai mais existir. A gente vai estar aqui para ajudar você a adquirir o que você quiser. O professor queria comprar um projetor, mas eu não sei como é que faz para comprar. A gente vai ajudar você a comprar o seu projetor. Então, o que você quiser, a tinta que você quiser, você diz. E a gente vai ver como é que a gente vai fazer para lhe ajudar. Você já viu alguma loja fazer isso por você? Você está com alguma dificuldade em comprar um material e a loja te ajudar a você comprar?
Eu vou tentar conseguir cadastrar o máximo de. O máximo. O máximo de fornecedores, tá? Para quando a gente quiser adquirir algo, a gente já ter o contato com os fornecedores. Eu também tenho alguns contatos para comprar material importado. Eu já tenho esses fornecedores. Para quem quer conhecer tela importada, tinta importada. Pois é, Laurivane, a gente compra um para você. Para quem quer trabalhar pintando retrato, eu aconselho muito a compra de um projetor, tá? Não é que você não tenha que aprender a desenhar, mas é que vai acelerar, né? Você não vai precisar ficar apanhando o tempo todo, né? Para poder fazer um retrato de alguém. Deixa eu diminuir agora o pincel para fazer os detalhes. Geisa, pois é, Geisa, o que eu posso dizer para você é que os seus problemas estão resolvidos, tá? E a gente vai te ajudar o máximo que a gente puder. Você vai passar a fazer parte do nosso grupo de clientes, a gente vai te cadastrar lá e você vai receber na sua casa. E pode ter certeza que, não sei se você vai encontrar um frete mais barato, nem preço mais barato do que o nosso. Eu estava olhando o preço da concorrência, pelo preço que sai da fábrica, eu já vi que eu vou conseguir vender mais barato do que a Americana, e eu vou conseguir vender mais barato do que as lojas de arte. Ok? Então vou abrir mão do meu lucro para colocar um bom preço para vocês. Beleza? Então vocês vão comparar, não preciso nem eu dizer, vocês vão comparar, certo? Que o preço da gente vai ser, eu já vi pelo preço que a loja me colocou, que eu vou conseguir vender mais barato do que quase todo mundo, tá? Eu não sei, porque eu não fiz uma pesquisa muito profunda, mas os preços que eu vi na Americana, eu vou bater fácil, fácil, viu? Então nem adianta sair por aí procurando, porque eu já vou fazer isso para você. Eu vou bater qualquer concorrente. É isso mesmo, eu vou correr atrás de clientes e preço. Só que, claro, eu também tenho que ver, né, se está dentro da condição. Porque assim, ó, eu vou comprar material a cor fixa. Só que a Cofix ela não entrega. Então eu tenho que contratar uma empresa. Por quê? Porque é produto químico, tá? É produto químico. Então ela vai vir lá do Rio Grande do Sul para mim. Então eu tenho que calcular a compra, o frete da compra. Beleza? Eu vou ver por quanto eu gastei para a tinta chegar, né, também. O preço, né? Então, assim, são vários cálculos que eu tenho que fazer para poder colocar o preço. Mas mesmo assim, eu vi que dá para fazer um preço legal para vocês. Só que também tem a questão do frete, né? Que vocês também vão ter que pagar. Só que eu vou atrás do menor frete que eu puder encontrar. O menor que eu puder encontrar como empresa, né? Como CNPJ. O menor que eu encontrar é o que eu vou trabalhar. O menor que tiver de todos. Nem que demore um pouquinho para chegar, mas é melhor do que você comprar algo muito caro, né?
Já pensou você comprar um produto e o frete ser mais caro do que o produto? Isso acontece. Aí você compra um negócio de R$ 80 e o frete é 120, 150. Ok, Tina. Tenha um bom descanso. Durma bem, tá? Na Inglaterra ainda estão andando com o corpo da rainha, né? Pra cima e pra baixo. Tina, que mora em Luxemburgo. Luxemburgo não é muito perto da Inglaterra, mas é mais perto do que a gente daqui, né? Ó, esse caju aí, a gente já deixa ele quieto para trabalhar ele melhor na próxima, tá? Eu tô usando o pincel da referência 441, número 16. 44116. Esse eu ganhei, viu? Ganhei de Zezé. Tá aí ela, Zezé Borges. Já tô usando. E eu vou devolver isso para as pessoas, viu, Zezé? Isso que você fez por mim, logo logo eu vou estar fazendo por outros. Então a gente cria uma corrente do bem, né? A gente tá precisando e a gente é ajudado. Amanhã, quando a gente tiver numa condição melhor, a gente devolve isso para outras pessoas. Por que eu gosto de ajudar? Porque eu já precisei muito, né? E muitas vezes não tinha ninguém para me ajudar. E aí eu não vou pagar com a mesma moeda, pelo contrário. Eu vou fazer o contrário, para que pessoas que, como eu, na época que precisavam e não tinham ajuda, possam ter, né? Possam ter. Bom, eu estou usando 441. Eu vou trabalhar com pincéis inicialmente da marca Castello. O pincel Castello eu não conheço. Tá chegando aí para mim. Mostras grátis. Eu vou testar aqui com vocês. A gente vai ver se é bom mesmo, se não é. Eu vou testar aqui. Já foi enviado para mim, tá? Já tá vindo aí no meu endereço. Assim que chegar, a gente vai fazer uma live para conhecer a marca Castello, que eu não conheço, mas como eu confio muito na Cofix, a cliente, a representante, claro que ela quer vender, mas ela me garantiu que é o melhor custo-benefício do mercado. Ela disse que é o melhor pincel pelo menor preço. É esse que eu quero trabalhar, né? É esse que eu quero, exatamente. Pincel bom e barato. Quem é que não quer? Então vamos fazer um teste, vamos testar junto comigo. E eu vou trabalhar com a marca inicialmente Castello. No começo de outubro, para do começo para metade de outubro, eu vou começar a trabalhar com Condor. Esse aqui, ó. Vamos ter 441, vamos ter 4454. Vamos trabalhar com Condor. Depois a gente vai trabalhar com outras marcas, tá? Pessoal, essa loja ela pode dar certo, mas também pode dar errado. Mas ela, para dar certo, ela vai precisar muito da ajuda de vocês, tá? Por isso que eu fico triste por na live ter muita gente, que eu queria dizer isso para muita gente, né? Infelizmente, hoje eu só estou dizendo para 22 pessoas, mas nas próximas lives, quem sabe, eu consiga dizer isso a mais. Eu estou trabalhando agora amarelo com branco e um pouquinho de vermelho francês.
Eu já estou trabalhando aqui a parte do caju. Essa live de hoje era para ter acontecido ontem. Só que ontem eu estava resolvendo os negócios e não tinha cabeça para fazer a live. Então eu deixei para hoje. Hoje é um dia bom, dia de sábado, né? O pessoal está em casa, tal. Mas mesmo assim não foi das melhores. Hoje não foi das melhores. Não conseguimos em nenhum momento chegar a 30. Nenhum momento sequer. Olha só, vocês, todos os colegas, Luxemburgo fica a 2,30 de Paris. Ah, deixa eu ver se é 2,30. 2,30 de Paris para Londres, através do Canal da Mancha. Então é um pulo, né, de Luxemburgo para Paris. É pertinho, é um paísinho bem pequenininho, né? Qual é a marca de tinta que você usa, Ivoneida? Diga aí pra gente. Eu já vou fazer compra essa semana, tá? É, essa semana já sai compra. Eu já quero fazer compra, se possível, na segunda-feira. Segunda-feira eu já vou tentar fazer a minha compra de tinta. Eu já vou fazer amanhã a tabela das compras. Você usa Acrilex e Corfix também. Como é a sua experiência com Acrilex? Você gosta ou você usa Acrilex porque não consegue achar Corfix? Diga aí, qual é a sua experiência com a Acrilex? Você gosta de algumas cores da Acrilex ou compra Acrilex porque não acha da Cofix? Porque tem gente que gosta, Carlos Mucaia mesmo, né? Ele gosta da Acrilex. Ele já brigou comigo, disse: professor, tem que comprar Acrilex também, viu? Tá certo, Carlos, vamos comprar Acrilex também, Acrilex e Cofix. Ele já deu logo um carão em mim para eu não comprar só Cofix. Vai também comprar Acrilex. Vamos lá, vou comprar Acrilex também. Bom, a gente vai ter mais Cofix, tá? Mas eu também vou comprar. Eu vou comprar aquilo que o cliente quer comprar, né? Vamos vender tudo. Branco de titânio da Acrilex, ele é mais molinho, né? O da Cofix ele é um pouco mais duro. Só que o branco da Acrilex, ele para secar, só a misericórdia. Não sei se você usa. Não sei se você usa secante de cobalto. Tem muita artista que usa. Eu não uso. Por isso que eu prefiro sempre a Cofix. É por isso que eu perguntei, né? Porque tem gente que compra as cores da Acrilex porque não acha Cofix. Mas a gente vai ter aqui. Inclusive, eu vou fazer uma compra do mostruário todo. Todas as cores vai ter aqui, todas. Mas a Cofix e a Acrilex são, é o mesmo preço, não muda quase nada. Às vezes uma tinta da Acrilex custa 11, a da Cofix custa 12. Não tem quase diferença nenhuma. As nacionais, elas não são, não tem preço muito diferenciado não. O preço delas é muito próximo uma da outra. Não tem muita diferença. Às vezes eu acho que o pior da Cofix é porque você não acha, tá? Não acha. Mas eu também falei com a venda, com a representante da Cofix aqui do estado de Pernambuco. E a mulher é horrível falando. A mulher, não sei como é que a Cofix tem uma vendedora daquela. A mulher é ruim de conversa, viu? Eu não sei qual é o problema dela, não. Mas teve uma hora que eu quase estouro com ela. Eu
segurei para não estourar. Eu digo, eu tô começando agora, né? Não posso brigar com ninguém, né? Tô começando agora, eu vou começar brigando com o representante, né? Já pensou? Obrigado, Teresa Arts. Eu nem entrei, nem abri, né? Nem abri a loja e já ia brigar com o vendedor. A mulher é ruim de negociação, de vender, viu? Não sabe tratar bem o representante. Não tem aquele trato legal de quem tá querendo vender o produto, sabe? Eu sinceramente não gostei, não. E por muito pouco eu não dou um esporro nela. E eu ia ter que falar aí com a gerência, né, para poder fazer minha compra, mas eu disse assim, sabe de uma coisa? Eu tô começando agora, não vou brigar com ninguém, né? Deixa eu calado, é o melhor que eu faço, eu nem comprei ainda. Mas teve uma hora que eu quase perco a paciência com ela. Chegou na ponta da boca assim para do da boca não, do teclado, né? Eu começar a dizer, olha, sinceramente, a senhora, como agora eu estou começando a entender por que a Cofix não tem quase loja aqui em Pernambuco, viu? Porque a senhora, para negociação, tá ruim, viu? Quase que eu dizia, nem ruim, estava péssimo. Agora eu digo assim, agora eu comecei a entender por que a Cofix quase ninguém vende, né? Não tem quase lugar nenhum. Porque a vendedora realmente é ruim de serviço, não tem aquela educação para falar com a pessoa, não. Ela fala como se você estivesse fazendo um favor para ela. Mas futuramente eu vou reclamar, viu? Vamos ver até o grau de amizade, né? Não sei se é porque eu sou novato, depois que eu comprar vai mudar, não sei. Mas se continuar desse jeito, não vai rolar. Obrigado, deixa eu ver o nome. Berivaldo, acho que é Berivaldo, né? Berivaldo Timóteo, boa noite. Muito obrigado, Berivaldo. Eu acho que é Berivaldo mesmo. Jandira tá por aí ainda. Jandira tá por aí na área. Jandira tá por aí ou já foi embora? É, vamos compartilhar ainda, galera. Não passa de 22 hoje. Hoje tá difícil, viu? Jandira tá na área ainda. Jandira Barros, eu acho. Nem sei o nome, sobrenome de Jandira. Jandira tá mais não, né? Já deve ter ido embora. Eu ia avisar a Jandira que segunda-feira eu tô indo lá na Madalena ver um lugar para montar um curso. Eu não vou poder parar de dar aula por um bom tempo, porque o dinheiro da loja não vou poder tirar nem um centavo, cara. Durante 6 meses eu vou ter que trabalhar mesmo. Então, eu não vou poder deixar de dar aula, nem de fazer live, nem de nada. E vou fazer uma promessa aqui ao vivo. Promessa ao vivo que será cumprida, tá? Independente da fama que essa loja traga financeira, né? Eu pretendo continuar sempre fazendo minhas lives, tá? Mesmo que um exemplo, vamos supor que essa loja foi um sucesso no Brasil e aí eu comecei a ganhar muito dinheiro, fiquei rico, sei lá. Isso não vai me mudar em nada, beleza? Vou continuar fazendo live, vindo aqui conversar com vocês, porque eu não faço isso que eu estou fazendo aqui só por dinheiro, eu gosto, tá? Então, eu até tentei fazer
meus cursos e tal, mas nada para mim é mais prazeroso do que estar aqui conversando com vocês. Eu realmente gosto, tá? Possa ser até que eu diminua a intensidade das lives. Primeiro que eu nunca vou deixar de ser artista, né? Então nada vai me fazer deixar de ser artista. Porque o amor que eu tenho pela arte é a maior coisa que existe dentro de mim. E segundo que eu amo estar aqui com vocês, eu não vou esquecer de onde eu vim, né? Olha aí, Darcy tá com a latinha de pitu na mão, só aguardando o término. Eita coisa boa, né? Mas pode tomar o pitu assistindo a live, tem problema não. É bom até que a live fica mais animada. Bom, aqui eu já estou usando branco com amarelo aqui nos contornos. Já forçando um brilho aí. Não sei se vocês lembram, mas eu disse que essa live, ela era uma live de pintura realista, tá? Então por isso que eu estou tão ligado aqui nos pequenos detalhes. Estou usando agora branco com amarelo aqui, ó, para dar um brilho. Branco com amarelo. Pitu. Teve uma vez que alguém entrou aqui, eu não estou lembrado, disse eu sou da terra da Pitu. Alguém lembra aí onde é a terra da Pitu, que eu não lembro? Parece que é o Ceará, não sei. Agora eu estou esquecido. Mas teve uma live que alguém disse que eu sou da terra da Pitu. Alguém perguntou o que é Pitu. E teve alguém que disse assim, é um camarão. Aí disse, é, mas também é uma bebida. Eu já bebi pitu, viu? Hoje eu não bebo mais nada. Eu não tomo bebida alcoólica de tipo nenhum. Nem champanhe, nem cerveja, nem vinho. Nada, nada, nada. Também não sou evangélico, tá? Eu não bebo por opção mesmo. Eu optei nunca mais beber. Foi uma escolha que eu fiz. Eu não tenho nada contra, né, quem bebe e sabe beber. Eu tenho contra quem não sabe beber, mas quem bebe e sabe beber, beleza. Mas uma boa parte aí bebe para perturbar, né? Esses aí é que eu não sou muito fã desses camaradas aí. Tem gente que bebe, mata, atropela, né? Faz a desgraça. Esses aí eu sou totalmente contra eles. Mas se você sabe beber direitinho, não aperreia ninguém. O som parou, fica um silêncio. A sensação até que eu estou sozinho aqui. Eu gosto de pintar ouvindo música. Quem é que pinta ouvindo música? Acho quase todo mundo, né? Eu acho que mais difícil seria perguntar quem é que pinta sem ouvir música. Eu acho que todo mundo aqui pinta ouvindo música. Deixa eu pular aqui. Jandira, Jandira foi embora, né? Acho que Jandira não tá aí mais não. Jandira Torres.
Eu não consigo pintar no silêncio, não, viu? Quando eu pinto no silêncio, a sensação é que eu estou sozinho. Agora, quando eu pinto ouvindo uma musiquinha, como agora, né? Aí eu sinto como se eu tivesse num lugar bem legal, no meio da natureza. Teve uma live minha que, inclusive, alguém perguntou se eu criava passarinho, porque estava ouvindo os sons de pássaro ao meu redor. Eu gosto muito de ouvir o som da natureza quando eu estou pintando. Eu tenho sangue de índio, né? Eu não sei se é por isso. Mas quando eu era criança, eu vivia andando nu pela rua, galera. Eu era um menino nu. Quando você me visse pela rua, pequenininho, 2 anos, 3 anos, era nu. Era igual a índio. Já pensaram? O menino nu. Lá vai o menino nu. Eu correndo pela rua com aquele gologuinho pendurado, né? Os cachinhos. Correndo nu pela rua. Minha tia me disse que eu não gostava de roupa, que o pessoal botava roupa em mim e eu tirava. E as fotos que eu tenho criança, pequenininho, é tudo nu. E eu gosto muito da natureza, principalmente do sertão. Eu acho o sertão, amanhecer no sertão, a coisa mais linda do mundo. Quem já viu amanhecer no sertão, a quantidade de pássaros cantando? Não sei como um lugar tão seco, né? Pode ter tanta vida. Obrigado, M. Bela. É, eu vivi andando nu, correndo nu pra lá e pra cá. Por isso que eu tenho certeza que eu sou realmente de origem indígena, né? Porque o índio era que andava nu, né? Pelo meio da floresta. O índio não sabia que estava nu até o homem branco chegar. Até o homem vir com seus deuses, né? Sua religião. O índio vivia nu tranquilamente na floresta, poucas roupas, né, devido ao calor da mata. Até que o homem branco veio para dizer ao índio que ele estava nu. Ele não sabia que estava nu. Parecia Adão e Eva no paraíso, né? O homem branco veio com suas religiões para dizer ao homem, o índio, que ele estava nu. Os espanhóis, quando chegaram lá no México, por ali, eles foram aceitos como salvadores, né? Como deuses, libertadores. Os espanhóis foram considerados libertadores. Por que libertadores, professor? Alguém sabe por quê? Porque os espanhóis, quando chegaram lá no Chile, no México, por ali, eles foram considerados libertadores. Quem é que sabe? Quem conhece um pouco lá da história dos astecas? Alguém sabe por quê? É verdade, hoje não pode, né? Hoje é pecado, é errado. Hoje você usar uma roupinha curta é pecado. Só que o índio andava nu, sem nenhuma roupa. E não era pecado. Então o pecado não está na roupa. O pecado está na mente do ser humano. O pecado não está na muita roupa ou na pouca roupa, mas na mente de quem vê, né? E quem olha a pessoa com pouca roupa ou com muita roupa,
O olhar, a sua intenção de olhar é onde está o pecado e não no corpo. O corpo não está o pecado está na mente. Poderia todo mundo andar nu sem nenhum problema, não tinha nada de errado. O problema é a mente do ser humano, né? Então o pecado não está só no ato, o pecado também está na intenção. E eu era uma criança sem pecado, né? Eu andava pela rua nu, igual um índio, correndo para lá e para cá. Até que alguém me disse que eu estava nu. Eu não sei quem foi que disse, mas me disseram, né? É, mas não está pronto ainda não, viu, Laurivânia? A gente ainda vai terminar. Ainda não está pronto. É verdade. Os índios não são mais, mas ainda existem umas tribos que ainda não tem contato com os homens, tá? Ainda tem umas tribos isoladas que ainda continuam sem contato com o homem branco. Ainda existe, tá? Existe índio vivendo no mato. Vivendo nu, ainda tem índio nu na floresta, galera. Não só tem esses índios espertos aí, não. Ainda tem índio inocente vivendo lá no meio do mato. Jandira falou, foi, eu nem vi. Se eu uso tinta depois de vencida. Bom, eu não uso porque a minha não vence, né? Não dá tempo, porque como eu uso poucas cores, não dá tempo de vencer. Eu só uso 5 ou 6 cores, 7 cores, aí não dá tempo de vencer. Mas se vencer, eu uso, tá? Na verdade, essa questão de vencer é só por questão de direito do consumidor. A empresa, ela tem a obrigação de colocar data de validade. Só que aí eu vou dizer para vocês, qual o risco de você usar uma tinta vencida? É que quando a tinta está vencida e você usa, o fornecedor já não tem mais nenhuma obrigação de lhe entregar um produto de qualidade. Ou seja, se sua tela craquelar ou algo desse tipo, você não vai poder mais reclamar. Por quê? Porque você já usou uma tinta vencida. Eu não vejo nenhum problema, eu nunca vi. Continuo usando, não uso porque não tem. Mas se eu tiver, de boa, viu, Jandira? De boa, tranquilo, sem nenhum problema. É, eu já respondi, né? Respondi, acabei de responder. Sim, voltando àquele assunto lá dos espanhóis, quando eles surgiram lá no México, pelo Chile, por ali, eles foram considerados libertadores porque os astecas, eles praticavam sacrifício humano e eles aprisionavam pessoas
de outras tribos para sacrificar os seus deuses. Então os astecas chegavam a matar por ano cerca de 20 mil pessoas. Já pensaram? Eu já respondi, viu, Jandira, que eu uso. Teve outra pergunta, foi? Ou foi só essa das tintas mesmo? Se teve outra, deixa eu olhar aqui. Eu só me lembro dessa. Teve outra? Sim, só foi essa, né? Bom, eu não uso, eu falei, eu não uso porque eu não tenho. Mas se eu tiver, eu uso. Agora, se você tiver muita tinta usada, você deve jogar fora. Aí aproveita e joga aqui no lixo da minha casa, tá? Passa aqui na minha casa em Camaragibe, amarra tudo numa sacolinha bem amarradinha e joga aqui no lixo da minha casa. Agora você avisa, ok? Avise para mim, Alexandre, olha, tinta vencida, tô jogando aqui no lixo da tua casa. Vou dizer, tá bom, deixa aí. Beleza? Mas não esqueça de me avisar antes não, tá? Joga aí que eu vou dividir com meu amigo Manuel. Agora, quando for jogar, não esqueça de avisar, tá? Para no carro do lixo não levar. Que eu tenho que guardar para o carro do lixo levar bem na hora que eu tiver. Bom, desejo que eu tenha respondido aí a pergunta de Jandira. Quem tiver alguma pergunta, pode fazer, tá? Vai ser um prazer para mim poder ajudar vocês. Hoje a gente não passou de 20, galera. Não passamos de 20. Nem amarrado de corda. Hoje foi de 20 para baixo. Mas é interessante, porque esse tema aqui eu trabalhei na live passada. E a live passada chegamos a 30 e pouco. E como eu falei, é que o que me deixa assim mais sem entender é que eu tenho um grupo com mais de 70 pessoas, assim. Tenho assim que eu criei, né? E esse pessoal do grupo, que entrou no grupo dizendo que estava entrando no grupo porque tinha interesse em assistir as lives. E esse pessoal não aparece, não dá as caras, né? Pois eu vou perguntar, cadê esse povo, né? Vocês não podem esquecer que eu trabalhei apenas com quatro cores, tá? Trabalhei com amarelo de cádmio, alizarim. Hoje tem live de Zé, agora tá explicado, tudo bem, né? Então o Zé tá lá fazendo a live de Zé. E realmente Zé já tem uns 10, 20 anos a mais do que eu em live. Agora eu entendi, tá certo. Olha só, trabalhando aqui esses pontinhos de luz. É, pode ser, mas tá de boa, não tem problema não, porque eu até imaginava que esse tema não ia ser tão visualizado como o de rosas. Mas eu tinha dito que eu ia mudar o tema um pouquinho, porque eu já tava um pouquinho cansado, tá? É, verdade, mas não tem problema não, a intenção também é essa. Vamos continuar.
Aqui eu já estou acrescentando com um pouquinho de vermelho, ó, para colocar essa folha aqui embaixo. A intenção também é essa, viu, Lorivane? O pessoal postar mesmo. Mas vamos deixar o pessoal à vontade, né? Vamos deixar o pessoal à vontade. Não vou nem cobrar mais, vou deixar para lá. Vamos seguir, porque quem quer aprender, vem. Quem não quer, fica à vontade, né? Desejo que minha mão não esteja aí atrapalhando. Vou pegar um pouco mais atrás. É, mas ainda não tá pronto, tá? Não esqueça que a gente ainda vai dar uma melhorada nele. Coloquei aí um pouquinho de verde. Agora eu vou botar um pouco de vermelho com amarelo e um pouco de verde para fazer umas marquinhas por aqui, ó. Vermelho, verde e amarelo. É verdade, muito bem, Tereza, isso mesmo. Mas o mais importante é a qualidade, né? O pessoal aqui realmente está interessado em entender todo o processo. É um pessoal fiel, né, que sempre está assistindo. É verdade. E realmente eu acho que o dia hoje não é um bom dia para fazer live, porque choca com a live de Zé Arantes. E a maioria do público que me acompanha também acompanha ele. E assim, ele tem um carisma muito grande, né? Enquanto eu estou aqui há 4 anos, ele já tem bem uns 20 anos, né? A diferença é grande. E não é bom, né, que seja duas lives no mesmo horário. É bom que seja um no horário e outro no outro. Eu vou procurar voltar, né? Hoje eu não fiz hoje porque eu não deu para fazer ontem. Agora eu vou trabalhar o cajuzinho que está lá atrás. O amarelinho. Deixa eu só dar uma mexidinha por aqui. É, mas eu digo assim, porque eu tenho uma amizade muito grande pelo Zé, né? E aí até para não ficar chocando as nossas duas lives, né? Nossa live. É, para mim seria o ideal fazer live em dia que não fosse a live dele. E até para não criar concorrência mesmo. Eu não quero ser concorrência nem dele, nem dos outros professores. Não que não possa, mas é porque eu não quero, porque aí o pessoal fica livre, né? Para tanto assistir uma, outro dia assistir outra. E como esse vídeo fica gravado, aí quem quiser assiste depois, né? Agora eu vou fazer essa aqui amarelinha, ó. Amarelo com branco e um pouquinho de vermelho. Ó, de dentro para fora, tá? De dentro para fora, ó.
Deixa eu subir um pouquinho aqui a câmera para pegar bem a parte de cima. Agora eu vou dar um toquezinho também aqui no verde, para fazer um pouco verde aqui, ó. Quebra um pouquinho a linha de contorno, porque como ele está atrás, ele está um pouco em perspectiva. Aí para você dar uma perspectivazinha a ele, você quebra aqui os contornos, ó. Cecília está na casa da avó. Cecília ontem interpretou na escola Branca de Neve. Legal. Teve três historinhas. Teve Chapeuzinho Vermelho, que foi um dia literário, né? Que eles contaram história para as crianças das outras séries, das séries menor. Caso ela é terceiro ano, e aí trouxeram todas as turmas do segundo e do primeiro ano, e o ano dela é mais avançado. Eles criaram lá umas histórias, né? Branca de Neve, as clássicas, né? Os Três Porquinhos e a outra foi Chapeuzinho Vermelho. E Cecília foi a Branca de Neve. A mãe ainda é mais branca do que ela, mas ela é branca. Beleza, meu amigo José Newton. A gente já vai encerrar aqui. A live não, o quadro não está concluído, tá? São muitos detalhes que a gente tem que trabalhar para o caju ficar muito bom. Mas já dá para vocês verem mais ou menos aí como é que tá ficando. Já dá para ter uma ideia, né? Já vamos aí com 2 horas de live, é muito tempo. Então a gente vai encerrando a live de hoje e dizendo que o quadro não está concluído, tá? Tá bonito, eu estou gostando, viu? Mas ainda não está pronto. Ainda dá para detalhar mais ainda. Hoje eu falei com vocês sobre a nossa loja de quadros que todos vocês que pintam podem participar. Da nossa loja dos quadros. Você que pinta, que tem quadros em casa, que quer vender os seus quadros, seu quadro não vai precisar sair de casa para ser vendido. Ele só vai sair de casa quando você entrega ao cliente. Jandira, lindo, quando possível, pinte com transparência. Pinte com transparência. Como assim, né? Transparência? Como seria essa transparência, Jandira? Explique-me essa questão da transparência para que eu possa pintar com transparência. Eu só tenho como pintar se você me explicar o que é essa transparência. Aqui já algumas florzinhas, né, do caju.
Por aqui também vai ter. Essa parte de florzinha a gente deixa para fazer na próxima aula. Ah, vidro e jarra, beleza. Vidro e jarra é a coisa mais fácil do mundo. Olho, vidro, jarra, uva, é tudo a mesma coisa. A técnica, aquela técnica que eu usei para pintar a gotinha naquele dia da aula do copo de leite. É a mesma técnica de fazer transparência. O problema para mim, eu vou ser muito sincero com vocês, tá? A gente trabalha todo mundo junto aqui e eu não vou mentir para vocês. Às vezes o que não me motiva muito, me motiva, no caso eu mesmo fico tentando me motivar, é exatamente esse problema do público baixo. Você preparar uma coisa e. Porque assim, eu acho que essa aula. Com esse tema aqui que eu estou dando, era para ter muita gente. Então, assim, você preparar uma aula. Como disseram aí, o muito sem Deus é pouco e o pouco sem Deus é nada. Mas, para quem trabalha como artista, a gente precisa de público. Certo? Então, é a mesma coisa um cantor. Vou fazer um show para ele prepare um trabalho massa e chega lá no dia, tenha 10, 15, 20 pessoas para assistir. Beleza. O muito sem Deus é pouco e o pouco sem Deus é nada. Mas para quem vive na arte, para quem quer mostrar a sua arte, a gente precisa de público. Eu não vou ser hipócrita, né, aqui dizer: "Ah, tudo bem, não tem problema", porque a gente faz um trabalho, a gente quer mostrar o trabalho. A gente quer mostrar. Então, se não tem público, a gente vai fazer o trabalho para mostrar para poucos, tudo bem, a gente considera muito esses poucos, né? Eu fico até feliz porque nem é pouco assim, 20 é um público legal. Mas a gente às vezes espera um público maior, né? Por exemplo, se eu fiz uma live hoje, deu 50 pessoas e as pessoas adoraram a live, eu espero que na próxima tenha 60, pelo menos 51, né? Aí quando chega na outra live, não bate nem 30. Só que na live que deu 50, eu avisei que tinha live, o pessoal disse que gostou, a aula foi boa, foi maravilhosa. Aí eu pergunto, cadê esse povo, né? Mas eu sei que vocês estão dizendo, faça com o público o horário definido. Eu já fiz isso. Eu já me disseram, Alexandre, tu tem que ser pontual. Beleza, comecei a ser pontual. Alexandre, tu tem que marcar os dias certos. Beleza, marquei os dias certos. Não aumenta, é sempre esse número: 20, 30, 15, 8, 10. Não passa disso. Um dia ou outro, dependendo de um tema, às vezes chega a 50. Mas na outra semana baixa para 30, baixa para 20. Então assim, a gente vai continuar lutando. Eu não vou desistir não, né? Não estou dizendo que eu vou desistir não. Mas eu digo assim, tem hora que bate uma. Tipo, vou preparar, vou organizar, né? Mas eu sinceramente já nem sei mais qual é o defeito, o que é que eu tenho que fazer. Eu já nem sei. Criei um grupo, né? Eu disse, não, vou criar um grupo, porque eu acho que lá pelo grupo. Aí às vezes eu pego, não, acho que é porque eu estou falando muito, estou contando muita história, vou diminuir as histórias. E assim, eu fico sempre tentando ver onde é que eu estou errando para melhorar. Eu tenho uma preocupação enorme de melhorar, de fazer melhor. E vou continuar, tá? Vou continuar, eu não vou desistir, não. Eu estou reclamando não, tá? Eu só estou dizendo que faz um tempo que eu venho lutando
para aumentar o público e tal, mas vamos lá, vamos continuar, vamos na luta. Firme e forte. Vamos lá, segue em frente. Na próxima aula eu vou pintar araras, tá? Na segunda-feira. Vamos pintar um casal de araras. A referência não está muito boa, mas eu vou acrescentar outras referências com detalhes para melhorar a parte dos detalhes. Vamos tentar melhorar a parte dos detalhes. É, e também assim, se eu ficar reclamando vai ser pior, né? Porque o povo vai ficar com raiva, né? O pessoal tá, ah, o professor só fica reclamando que não tem gente. Então assim, nem adianta também eu ficar falando, porque aí vai ser pior. Então eu tenho que realmente continuar, beleza? E uma hora, com fé em Deus, a gente começa a... Eu acho até que quando a loja estiver aberta, vai ajudar, né? Porque a gente vai pegar os clientes da loja, a gente vai conversar daqui do estado e tal, para a gente representar algum produto. Inclusive, eu vou até tentar fazer live com outros professores daqui de Recife. Vamos fazer, vamos lutar para que cresça, tá? Vou lutar para que cresça. O meu público não é ruim, é um público bom. Mas eu digo assim, até pelo próprio grupo lá fechado, dá para ter mais gente aqui, só isso. Vou colocar a gotinha, mas não agora. É, eu vou fazer isso também. Vou botar um aviso lá no... todo canto antes, né, de entrar. Vou fazer. Eu tenho um recorde de 133 pessoas na live. Foi o meu maior público até hoje. E meu objetivo é bater esse recorde. Enquanto eu não bater esse recorde, eu não sossego. Eu vou pedir ajuda de vocês. Eu não vou colocar a gotinha agora, porque o quadro não está pronto ainda. Mas quando eu terminar, eu vou colocar, tá? Vamos lá, fazer uma aula com transparência. Não é difícil transparência, tá? Não é difícil. Pelo contrário, é muito fácil. Eu só precisei ensinar transparência uma vez e Manuel já aprendeu, né, Manuel? Não sei se Manuel tá aí ainda. Bom, galera, não vou colocar a gotinha ainda porque o quadro não tá pronto, tá? Eu ainda vou mexer nele, eu ainda vou esperar ele secar para ajeitar mais alguns detalhes. Por esse motivo, eu ainda não vou colocar a gotinha. Mas na próxima, talvez até termine ele amanhã, tá? Talvez eu faça uma livezinha aqui amanhã para terminar esse quadro. Mas como eu acho que ele não vai estar seco amanhã, então não vou terminar amanhã. Mas ele já nem pega uma live toda mais. Ele já está perto de terminar, então ele já nem pega mais uma live. Deixa eu ver aqui para tirar esse vídeo. A imagem tá linda, né? Mas para quem não tá entendendo. Bom, então é isso. Eu vou agradecer a todos pela presença de vocês. Lembrando que a gente tem o curso de rosas, o curso de pássaros. Está na promoção o curso de pássaros. Curso de rosa também na promoção, de 150 por 60 reais. Quem ainda não fez, curso de flores, curso de paisagem. Thank you.
Bom, então deixa eu mostrar para vocês como tá ficando. Não tá pronto ainda, porque são cajus realistas. Eu ainda vou dar uma ajeitadinha aí. É, vou colocar assim, Laurivando. Olha como tá ficando a tela. Não tá pronta ainda, tá? Ainda vou mexer, ainda vou trabalhar. É, tá lá na loja de divulgação dos cursos, mas pode falar comigo direto pelo WhatsApp. Deixa eu colocar meu WhatsApp aqui para quem quiser falar comigo sobre o curso. O WhatsApp do curso. Esse aqui é o WhatsApp para quem quiser falar comigo sobre os cursos: curso de rosas, curso de paisagem, curso de flores. Viram como foi rápido essa tela do Caju? A gente começou ela na aula passada, né? Já estamos terminando. Então você vê que não é difícil, né? 8995-590453. Esse número que está aí, que eu acabei de compartilhar com vocês, é para quem quiser conversar comigo sobre os cursos, tá? Não está pronta ainda essa tela. Beleza? Não tá pronta ainda. Faça sorteio. Já fiz sorteio, viu, Tereza? Eu, Laura Ivana, também não deu certo. É, lá na loja também tem a parte dos cursos. Geisa, Fernanda, esse é o WhatsApp que eu compartilhei aí. É onde tá os cursos, tá? A gente conversa. Vou explicar para você. Então, galera, eu quero agradecer a presença de vocês. Muito obrigado. Tenham todos um bom domingo. Eu ainda vou dar uma ajeitadinha aí no Caju. Na próxima aula ele já vai estar. Vou fazer terminar, né? Eu tô achando que aqui desceu muito. Deixa eu só dar uma ajeitada aqui. Bom final de semana a todos. Obrigado pela presença de vocês. Fiquem todos com Deus e até a segunda-feira. Tchau, galera. Fiquem com Deus. Tchau. Deus abençoe todos vocês, tá bom? Tchau, pessoal. Obrigado.